Tá vendo o mesmo que eu? Aquele babaca. Pois é, com a roupa certa eu acho que vai. Pode rolar. Vamos testar ele. O que tá fazendo é burrice. Ué, meu irmão, cumprimento o pai. Aqui, ó, o maioral, o bambambam das ruas. Toma aqui. E as comédia? Eles me chamam de Sen. Aquela ali, tá vendo? É a minha irmã, Dimo. E o meu irmão, de Keled. E você, qual o seu nome? Tilly. Sou Tilly Incopô. Por que ele falou o nome verdadeiro? Menos mentiras, menos merdas pra cobrir. Que é isso, filhote? Eu me sinto bambambam também, tá? Eu me sinto maioral. Na verdade, eu vou te falar, eu acho que eu sou melhor que qualquer um aqui nesse lugar. Esse aqui é o senhor exibido. Você joga dinheiro pela janela e eu que sou o exibido? O filhote tá nervoso. Estamos espalhando muito amor. Pô.